Isaías capítulo 48 Arrazoamento, admoestações e promessas de Deus para com Israel. Ouvi isto, casa de Jacó, que vos chamais pelo nome de Israel e saístes das águas de Judá, que jurais pelo nome do Senhor e fazeis menção do Deus de Israel. Mas não em verdade nem em justiça e até da santa cidade, tomam o nome e se firmam sobre o Deus de Israel. O Senhor dos exércitos é o seu nome. As primeiras coisas desde a antiguidade as anunciei, sim, pronunciou-as a minha boca e eu as fiz ouvir. Apressadamente as fiz e passaram, porque eu sabia que eras duro e a tua serviz um nervo de ferro e a tua testa de bronze." Por isso tu anunciei desde então, e tu fiz ouvir antes que acontecesse, para que não dissesses. O meu ídolo fez estas coisas, ou a minha imagem de escultura, ou a minha imagem de fundição as mandou. Já o tens ouvido, olha bem para tudo isto. Porventura não o anunciareis? Desde agora te faço ouvir coisas novas e ocultas que nunca conhecesse. Agora são criadas, e não desde então, e antes deste dia não as ouviste, para que não digas: Eis que já eu as sabia. Nem tu as ouviste, nem tu as conheceste, nem tampouco desde então foi aberto o teu ouvido, porque eu sabia que procederias muito perfidamente e que eras prevaricador desde o ventre. Por amor do meu nome retardarei a minha ira. E por amor do meu louvor me conterei para contigo, para que te não venha a cortar. Eis que te purifiquei, mas não como a prata. Proveite na fornalha da aflição. Por amor de mim, por amor de mim o farei, porque como seria profanado o meu nome, e a minha glória não a darei a outrem. Dá-me ouvidos, ó Jacó, e tu, ó Israel, a quem chamei. Eu sou o mesmo, eu o primeiro, eu também o último. Também a minha mão fundou a terra e a minha destra mediu os céus a palmos. Eu os chamarei e aparecerão juntos. Ajuntai-vos todos vós e ouvi: quem dentre eles tem anunciado estas coisas? O Senhor o amou e executará a sua vontade contra a Babilônia, e o seu braço será contra os caldeus. Eu. Eu o tenho dito, também já o chamei, e o farei vir, e farei próspero o seu caminho. Chegai-vos a mim e ouvi isto. Não falei em segredo desde o princípio, desde o tempo em que aquilo se fez, eu estava ali, e agora o Senhor Jeová me enviou o seu espírito. Assim diz o Senhor, o teu redentor, o Santo de Israel. Eu sou o Senhor, o teu Deus, que te ensina o que é útil e te guia pelo caminho em que deves andar. Ah, se tivesses dado ouvidos aos meus mandamentos, então seria a tua paz como o rio, e a tua justiça como as ondas do mar. Também a tua descendência seria como a areia, e os que procedem das tuas entranhas seriam tantos como os grãos da areia da praia. O seu nome nunca seria cortado nem destruído da minha face. Saí da Babilônia, fugi de entre os caldeus e anunciai com voz de júbilo e fazei ouvir isso e levai-o até ao fim da terra. Dizei: O Senhor remiu a seu servo Jacó e Jacó não tinha sede quando o levava pelos desertos, fez-lhe correr água da rocha. Fendendo ele as rochas, as águas manavam delas. Mas os ímpios não têm paz, diz o Senhor.